Meninas, tudo bem com vocês? Eu sou a Mari Inês aqui do canal Mari Grego. Se você chegou agora, já se inscreve no canal e dá o seu joinha, tá bom? Vamos lá? Hoje estou aqui para ensinar vocês como montar uma mesa de café da manhã e usufruir dela. E como usar os utensílios que a mesa vai falar com você, ok? Vamos lá? Bora! Então, meninas, aqui eu tenho um lugar americano que eu coloquei aqui, dá pra você ver aí, né? Deixa eu dar uma baixadinha aqui agora pra vocês verem, eu sou meio altinha, só 1,73, então vai cortar minha testa, não tem problema. Então, meninas, aqui eu tenho um lugar americano, a mesa fala com a gente, conversa com a gente, não é mesmo? Eu sempre tenho falado isso, né? Então, a mesa conversa com a gente. Como eu vou preparar um café da manhã? Como eu vou usar... Né? Às vezes as pessoas vêm na minha casa, olha, eu tenho costume, lógico, eu pratico a mesa posta, né? Então, às vezes você vai num lugar, vem na minha casa, ou vou na sua casa, e de repente tem dois pires lá, tem a xícara, você não sabe o que fazer, como usar, eu não uso nenhum pires, eu não tomo café com leite nem na xícara, quanto mais dois pires para atrapalhar a minha vida, o que, que eu vou fazer com dois pires? Então, eu vou ensinar para vocês hoje como nós vamos usar essa mesa do café, tá bom? Onde você for, você vai saber usar quando você vê que tem dois pires na mesa. Então, vamos lá. Pra que serve? Vamos começar com esse pires maior. Pra que serve esse pires maior? Chama o pratinho do pão, gente. Esse pires é pra você cortar o pão, entendeu? Quantas vezes, quando eu era pequena, lá em Barbacena, mentira, brincadeira. Quando eu era menor, eu lembro que na casa da minha mãe colocava toalha de mesa pra todo mundo, porque nem existia esse pedaço de tecido, esse lugar americano. E como que a gente fazia? Peguei até um pãozinho aqui. Pegava o pãozinho, faz de conta que é a toalha. A gente pegava e cortava o pãozinho na toalha. E aí a toalha da nossa mãe, que eu não vou fazer isso no meu lugar americano, se cortava e a toalha ficava com aquele rasgo. Então a toalha da nossa mãe vivia retalhada. Então toda hora alguém tinha que comprar uma toalha pra ela. Ou ela usava aquela toalha daquela forma. Graças a Deus que inventaram esse pires maior, que é o prato do pão, gente. Então, quando você vê uma mesa... Ó, vou deixar o pãozinho aqui, porque lá já sujei meu lugar americano. Quando você vê uma mesa assim montada, você vai tomar um café, o pires embaixo é o prato do pão. Esse outro pires é o pires que acompanha a xícara, entendeu? Pro seu café ou pro seu chá. Tanto pro seu café como pro seu chá. Tem muita gente, quando você chega, às vezes, em alguns lugares, como eu também já fiz isso, acredito que eu já fiz isso muito, colocar a xícara de ponta cabeça, gente. Faz não com ela, tadinha. Fica você de ponta cabeça pra ver até a visita chegar, pra ver se vai gostar disso. É ruim, né? Então faz com ela não, tá? A xícara é pra ser colocada assim, de cabeça pra cima, aberta, assim, pra receber o alimento, pra receber o chá e o café, entendeu? Você tá entendendo isso? Porque eu também já fiz muito, tô brincando, gente, mas é, né? Eu fiz muito isso aqui quando a gente fazia um jantar, ia colocar um café depois, ou um culto de mulheres com café da tarde, um lanche, a gente sempre colocava pra quê? Pra não sujar, pra não entrar pó nela, entendeu? A gente sempre fazia isso, mas não existe, gente, na etiqueta da mesa posta, a xícara vai com a abertura pra cima e a alça pro seu lado direito. Ah, mas a pessoa não é dessa, a pessoa é canhota. Então ela mesma vai ter a liberdade de virar, não tem problema nenhum se ela virar. E tomar com a sua mão esquerda. Mas na etiqueta, ela é virada pro seu lado direito. E a colherzinha do café ou do chá, no primeiro pires, não no segundo. O segundo é pro pão, no primeiro pires, que vai a xícara embaixo aqui da alcinha. Tá bom? Vai embaixo então assim. E a taça, pra alguma eventualidade, uma água, um suco, do lado direito. Ah, também, isso aqui, se não quiser pôr, não é obrigatório. Você pode pôr um copo, você põe o que você tem, tá bom? Hoje eu coloco a taça, porque hoje eu tenho a taça. Então, essa é a forma de comer. Vamos lá. Como que eu vou fazer? Eu olhei pra tudo isso e agora? Eu cheguei na casa da minha amiga colocou dois pires, que nem em casa eu como com xícara e nem com pires. Eu tomo no copo americano, eu tomo na caneca de plástico. E de repente eu chego num lugar... que eu acho isso aqui. O que, que eu faço com isso aqui? Aí você chega lá na mulher, você toma um café aqui, você pega a faca da mulher e corta. E corta a toalha da mulher. E aí você põe um pão em cima pra tampar um corte, entendeu? Faz não, minha filha. Faz não. É quase um pecado fazer isso, viu?
Vai cortar a toalha da mulher, vai cortar o lugar americano da mulher. Corte isso não, minha filha. Viu? Tem o prato do pão. Então, o que que você vai fazer para você ter uma boa conduta à mesa? Porque a mesa tá falando com você. Olha, tira esse daqui, põe para lá. Então, você vai tirar o pires de cima com a xícara, vai colocar pro lado direito. A taça tá aqui, ó. Você coloca abaixo da taça, para sua frente, tá vendo? Aqui do lado direito, e o pratinho vai ficar aqui. Então, o pão tá lá servindo, você vai pegar o pãozinho e vai trazer pro seu prato. Dentro do seu prato, você vai usar a sua faca, que provavelmente vai ter uma faquinha já aí também do seu lado direito, para você cortar o seu pão. E você vai cortar o seu pão aqui, você vai poder cortar, gente, olha. Até olhando, então, até conversando, você vai poder cortar o pão, não tem problema de rasgar a toalha, ninguém vai ficar triste. Sua anfitriã vai ficar super feliz de você usar o pratinho do pão. Pratinho do pão, gente, é pra cortar o pão dentro dele, tá bom? Corta fora, não, que dá dó. Depois você vai ter que pagar o americano pra mulher, você vai ter que pedir desculpa, perdão, que você cortou sem querer, né? Tá bom? Então, aqui, cortou o pão, você vai poder comer o pão, ó. Uma delícia, entendeu? Um pãozinho, né? E aqui você vai tomar o seu café, o seu chá, tranquilamente. Aqui você vai pegar o seu pão, você vai usar a sua margarina, você vai pegar um pedacinho aqui, vai, oh, já até caiu o pão. Acontece, vai passar a margarina lá, vai passar aqui, vai molhar aqui e vai comer. Simples. Falando nisso, acho que eu vou tomar café, que esse pão tá bom. Tá bom mesmo. Então, meninas, essa é a diquinha para você preparar um lugar americano, um jogo americano, para você preparar a sua mesa, para receber as suas amigas, a sua família, os seus amigos e saber se comportar mesmo. Quando você olhar a mesa, você vai falar essa peça. Eu sei como que funciona, eu sei como que usa, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, você deixa seu like, como diz a minha menina. Like, multidão de like, tá bom? Deixa seu comentário se você chegou agora, se você gostou, se você sabia como usar, se você sabia para que que servia, para que que serve esse pratinho, se você sabia que a xícara não é assim, se é assim, que é assim, tá bom? Então conta aqui para nós a sua experiência com a sua mesa, com a sua família, se aconteceu alguma coisa assim que deu tudo errado e alguém cortou a sua toalha. Conta pra nós se alguém cortou essa toalha ou você cortou a toalha de alguém, tá bom? Então, se eu pude te ajudar de alguma forma, se esse vídeo pôde te ajudar, espero que sim. Então, curte, deixa seu comentário, inscreve no canal, clica aí no sininho para você receber as notificações pro próximo vídeo, tá bom? Beijo da Mari. Beijo.